depois dessa que eu vou comer. Beleza. Inserção em 10 segundos. 5 segundos. Quem chegou a ver aquela sala tem 5 olhos lá em cima? É até o local do contêiner biológico. Foi mal. Que sacanagem. Nossa. Caralho. Vamos aqui. Vamos, galera, em 2 minutos só, porra, vamos. Pera aí que eu tô vendo se tem um filho da puta aqui. Olha, tem um negócio ali, ó. Opa! Repondo munição. Martelada. O que aconteceu? Martelada. Ué, martelada. Ué, só tem um, vamos lá. Eu tô com muita vida, ali, ó. Ele tá bem ali. Devoro munição! Peraí, Funeral. Eita. Aí. Eita. Vamos. Ah, conseguiu.